Caras e caros ramalhenses, o meu nome é Eduardo Serrão e sou candidato do Partido Socialista a Presidente da Junta de Freguesia de Ramalde. A candidatura do Partido Socialista à Assembleia de Freguesia de Ramalde é constituída por homens e mulheres que emprestam as suas experiências, as suas competências e os seus conhecimentos a Ramalde e aos ramalhenses, pois todos são indispensáveis na construção de uma freguesia inclusiva, moderna e com qualidade de vida. Aceitamos este desafio porque somos capazes de fazer mais e melhor. O Partido Socialista quer mais segurança, mais habitação, mais mobilidade, mais coesão social, mais espaços verdes, mais e melhor economia. Melhor na capacidade de maximizar os recursos humanos e materiais existentes na freguesia, na junta, nas IPSS, nas escolas, nas associações, como resposta eficiente e eficaz às necessidades dos nossos fregueses. O nosso trabalho e o nosso principal designo é encontrar as soluções para os problemas de Ramalde e dos ramaldenses. A segurança é uma das principais preocupações dos ramaldenses. Nesta área, a iluminação pública assume um papel relevante para que ninguém tenha receio de utilizar a Avenida A ou a Rua B por falta de iluminação na via pública. Existem inúmeros locais onde a iluminação pública é insuficiente, está mal colocada ou simplesmente a copa das árvores impede a iluminação da via pública. A criação da rede social enquanto vértice agregador em sintonia com as IPSS, as paróquias, associações, entre outras, será uma realidade de forma a maximizarmos os recursos e minimizarmos os efeitos devastadores de uma pandemia que começa agora a dar-nos tréguas e colocou muitos dos nossos na solidão de quatro paredes ou na omnipresença de duas lágrimas. Temos a obrigação, como cidadãos e como socialistas, de não deixar ninguém para trás. Hoje são os outros, amanhã poderemos ser nós. A mobilidade rodoviária é um problema na nossa freguesia. Não é possível gerir o tráfego rodoviário a partir da Avenida dos Aliados. É preciso contextualizar as situações. Um bom exemplo é a zona envolvente à Escola Básica dos Correios. O caos rodoviário é evidente nas horas de entrada e saída dos alunos da escola. E isso, com um investimento não tão avultado, poderia ser facilmente resolvido. Mas também a abertura da ligação à Rotunda de Francos ou o trânsito caótico no Carvalhido merece especial atenção e empenho da parte do Partido Socialista para a sua resolução. Para o Partido Socialista, a colocação das passadeiras desniveladas é um instrumento que irá permitir reduzir a velocidade dos veículos e aumentar assim a segurança dos peões e diminuir o número de atropelamentos na via pública. O caso da passadeira colocada no fim do viaduto da Rua Pedro Espano é um bom exemplo da insegurança que os peões sentem de cada vez que tentam atravessar a rua. A mobilidade dos séniores ou dos ramaldenses com mobilidade reduzida é um calvário na nossa freguesia. Existem inúmeros locais onde os passeios estão deteriorados, esburacados, com postos de iluminação no meio do passeio ou com raízes das árvores de grande porte a invadirem os passeios. As pessoas caem nessas armadilhas e o poder autárquico finge que nada acontece, ignorando a mobilidade de quem utiliza os passeios da nossa freguesia. O Partido Socialista considera que a melhoria da qualidade de vida dos ramaldenses inclui a substituição das árvores de grande porte por árvores menos problemáticas para o cidadão. As árvores de grande porte, com 5 ou 6 andares de altura, constituem uma ameaça à segurança das pessoas e dos seus bens. Algumas dessas árvores, os chamados sopos, libertam substâncias que atacam o aparelho respiratório dos nossos séniores e das pessoas com dificuldades respiratórias. Hoje, a longevidade alcançada obriga o poder autárquico a estar cada vez mais atento à qualidade de vida dos seus cidadãos. Outro dos nossos objetivos passa pela colocação de barreiras acústicas junto à VCI, impedindo que o ruído que de lá provém, a qualquer hora do dia e da noite, possa continuar a afetar o descanso de milhares de ramaldenses. O associativismo na freguesia desempenha um papel importante na vida dos ramaldenses. E não raras vezes, substitui o papel no Estado no dia-a-dia das crianças, dos jovens e dos séniores. O know-how do movimento associativo constitui uma mais-valia para a Junta de Freguesia. E, como tal, é imperioso um programa para reativar as suas atividades, como polo agregador de uma cultura muito própria, que promova coesão social, ajuda na educação dos nossos jovens e na ocupação dos tempos livres dos nossos séniores. Precisamos de uma Câmara e de uma Junta que caminhem lado a lado, com as suas diferenças, claro, mas com a capacidade de dialogar de forma informal e que estejam do lado da solução e nunca do lado do problema e consigam combater os inúmeros problemas existentes na freguesia. Um poder autárquico coeso e determinado é a chave para o sucesso da implementação das políticas locais.
A relação de proximidade entre o Executivo e os fregueses é um pressuposto inegociável para a nossa candidatura. É importante estar presente, saber ouvir, dialogar, analisar e realizar para que os ramaldenses conheçam as razões das nossas soluções. Precisamos de uma liderança à altura da ambição que todos queremos para a nossa freguesia. Conhecemos os problemas, identificamos as soluções. Os ramaldenses conhecem-nos e sabem do que somos capazes. E os ramaldenses querem uma freguesia moderna, dinâmica, inclusiva, onde todos contam. Por mais segurança, mais coesão social, mais qualidade de vida, vote por todos os ramaldenses. Vote Partido Socialista.